Olá, amigos e amigas internautas. Cá estamos com mais uma edição da Música do Dia. E hoje eu estava lá, fuçando no meu baú, e eu achei um especial do Roberto Carlos, esses especiais que ele produz nos finais de ano, e foi o de 2016, portanto, há menos de 5 anos atrás. Só que eu achei muito interessante porque eu recordei de um momento que eu fiquei assim de encantamento quando naquele ano eu assisti o The Voice Kids, né, que foi a primeira temporada do The Voice Kids. Então eu vou falar dessa menininha chamada Rafa Gomes. É uma cantora, atriz brasileira. Ela chegou à fama após ser finalista da primeira temporada do The Voice Kids, exibida pela Rede Globo em 2016. E ela tinha, na ocasião, apenas 11 anos. Rafa já dividiu o palco com estrelas da música brasileira, como Roberto Carlos, Thiago York, Ivete Sangalo, Carlinhos Brown, Toquinho e Preta Gil. E ela continuou, minha gente. Ela foi crescendo e continuando com a carreira dela. Ela criou o seu canal no YouTube, ela se apresentou em muitos shows de música, inaugurações de empresas, né? Trilhas sonoras de filmes, e foi até para Nova York. Lá, ela interpretou Michael Jackson, dividindo o palco com o Thiago Abravanel. Hoje ela é uma simpática adolescente com 16 anos. E vocês podem curtir o canal dela no YouTube. Basta lá no campo de busca do YouTube escrever Rafa Gomes, que vocês vão achar essa menina maravilhosa, essa adolescente muito simpática. E neste show do Roberto Carlos de fim de ano de 2016, ela estava acontecendo, né, no The Voice Kids, e o Roberto não resistiu e chamou a Rafa, a Rafinha, com 11 anos, para cantar junto com ele no show, e ela cantou duas músicas, mas eu fiquei encantado com a interpretação dela na primeira música. Claro que o Roberto Carlos cantou junto com ela, mas nós vamos curtir agora então esse vídeo, esse pedacinho que eu tirei do show do Roberto, que é a interpretação de Mike, da autoria de A Música Foi Sucesso, quero dizer, de Michael Jackson, Ben, com o lançamento de 1972. E os autores dessa música Ben são o Don Black e, deixa eu ver se eu acho outro nome aqui, Don Black e Walter Scharf. Don Black e Walter Scharf. Então vamos curtir a Rafa Gomes e o Roberto Carlos, Ben. Eu estava vendo The Voice Kids, né? E apareceu aquela princesinha, aquela coisa linda. Eu falei, ela tem que estar no meu especial de fim de ano. Rafinha Gomes, vem cá, meu amor. Maravilha, Rafinha. Obrigado por vir, meu amor, viu? Obrigado, Rafinha. Obrigada aí. E Feliz Natal para você e todos os seus. É verdade, Feliz Natal para todo mundo. Vamos lá, vamos. Você começa. We've got a friend in me.
running here and there. You feel you're not wanting anywhere. If you ever look behind and don't like what you find, there's something you should know. You've got a place to go. Espero que tenham gostado dessa maravilhosa recordação do Ben para as novas gerações que não conhecem. Essa música é linda, uma música romântica, e essa gracinha da Rafa Gomes. Grato pela atenção de vocês e até o nosso próximo encontro com mais uma edição da Música do Dia. Tchau, pessoal.